Nesse vídeo, eu ativei o modo clone aqui no Rainbow Friends. E sim, eu tô com câmera aqui no vídeo. E, véi, olha só o tanto de personagem vindo atrás de mim, cara. Tem basicamente o King roxo e também vermelho vindo aqui atrás. E nesse vídeo, eu quero testar com vocês esse novo modo aqui do Rainbow Friends. Véi, na verdade, não é novo modo, mas, cara... Ó, o azul tá vindo. Não, volta aqui, doido! Véi, quase que meus personagens aqui, os meus irmãos, perderam, doido. Eu tenho que tomar cuidado porque, véi, eles são basicamente a minha proteção, sabe? Porque se o azul vier aqui, ele vai pegar primeiro o último, depois o roxo e depois eu, sabe? Então, basicamente, eles são minhas proteções aqui no Rainbow Friends. Tá, vou pegar aqui os blocos. Véi, eu queria muito mesmo saber o que a galera da partida tá pensando agora que tem esses clones. Véi, eles devem estar muito confusos. Tá, eles voltaram, beleza. Ó, eles estão vindo e, véi, tem um jogador me seguindo aqui. Véi, esse jogador não deve estar entendendo, é nada. Tipo, um monte de jogadores iguais aqui no Rainbow Friends me seguindo. Véi, deve ser muito confuso. Tá, tô descendo aqui embaixo, beleza. E, véi, pô, essa partida até que tá bem rápido, sabe? Ó, esse jogador aqui, ele vai entregar os blocos. É, na verdade, não. Ó, o King tá chegando e, véi, olha só isso aqui, que bizarro, doido. Nossa! Ó, tá roxo aqui, daí vermelho. E esse jogador tá me seguindo até agora, caraca. Ó, vem cá, King. Véi, eu vou me esconder aqui no Rainbow Friends. E será que eles vão se esconder? É, eles não se esconderam, beleza. Eu pensei que eles fossem se esconder, mas não é o caso. Aê, véi, tá todo mundo aqui na caixa do Rainbow Friends. Eles estão me seguindo, mas eles estão muito lentos, cara. Olha só a velocidade disso. Meu Deus do céu. Ó, chegou mais um jogador aqui que tá confuso. Aê, véi, começou mais uma partida. Véi, eu vou fazer uma festa aqui no início do jogo. Olha só isso aqui, que doido, cara. Meu Deus do céu, véi. Tá todo mundo aqui dançando. Tá, eu vou vir aqui na frente. E doido, eu tô pensando aqui. O que acontece se eu usar o modo administrador com esses clones vindo atrás? O que será que vai acontecer, sabe? Tá, eu tô aqui com um modo de administrador e, véi, eu vou fazer aqui uma estrada, beleza. Ó, será que eles vão conseguir vir? Ó, eles não conseguem, doido. Coitados, véi. Tá, vem cá, doido. Eu vou ajudar vocês, sabe? Doido, eu vou fazer uma proteção aqui no Rainbow Friends. Ó, tô fazendo aqui esse bloco, beleza. E doido, eu vou fazer uma parede aqui no Rainbow Friends. Que daí os monstros, eles não vão passar, sabe? E... ué... ah, tá! Eles estão aqui, doido! Que isso? Eles estavam exatamente aqui, velho! Ó, esses caras, doido! Que isso? Tá, tô vindo aqui, vou tirar essa parede, beleza! E, véi, ó, eles estão vindo. Aí sim, doido. Eu quero só ver quando vai vir o azul e o laranja, sabe? O que será que vai acontecer, doido? Vai dar tudo errado. Isso aí, eu tenho certeza. Ó, eles estão chegando aqui. E, doido, ah, eu tô na segunda partida, verdade. A segunda partida só tem o verde. Ô, galera, quase eles perderam. Aí, volta aí, doido. Aê, conseguiu. Caraca, doido, quase que eu perdi. Véi, eu fiquei assustado, sai fora. O verde, ele tava fechando o braço. E daí eu passei bem na hora, sabe? Tá, pegar aqui os blocos, beleza. Ô, galera, vem aqui, doido. O problema é que... ai, volta, doido. Nossa, quase deu errado. Tá, o que que o verde tá fazendo aqui? É, vai embora, doido. Sai daqui. Aí, voltou a partida e, véi,
Eu tô aqui no modo secreto e, véi, eles não conseguem vir aqui, sabe? Ah, vou embora. Falou, doido. Véi, pior que eu não posso deixar eles aqui porque vai vir o laranja, aí eles vão perder, sabe? Então, eu vou ajudar eles a sair daqui. Eu vou desafiar o laranja aqui do Rainbow Friends. Tá, cadê ele, doido? Eu não faço a menor ideia da onde está o laranja. Ô, galera, vem aqui, doido. Véi, esse modo clone é muito top. Tá, eu vou fazer o seguinte. Ó, eu deixei um dos clones parados aqui. Eu tô começando a achar que não foi uma boa ideia fazer isso. Porque se o verde passar aqui, ele vai pegar ele, sabe? Aí, voltei. Nossa, tá vindo o laranja! Ô, irmão, vem cá! Tá, vamos sair daqui, eu desafio o laranja. Sim, eu tô desafiando o laranja aqui. Ai, ele tá vindo, doido! Meu irmão já era, doido. Doido, cadê o laranja? Ah, ele saiu, bobão. Véi, ele eliminou o meu irmão da partida. Que isso, doido? Ah, não, véi, não acredito. Véi, ele vai passar aqui. Eu vou me arrepender de ficar aqui, sabe? Mas beleza. Ué, véi, eu tô exatamente ali e o verde tá aqui, doido. Aí, voltei aqui na partida. Ô, King, é pra você pegar a lanterna, sabe? Aí, conseguiu. Tá, vamos vir aqui, beleza. Ó, ele tá vindo aqui atrás. E, doido, pera aí, eu vou desativar essa opção. Nossa, bem melhor, cara. O problema é que o King, ele não consegue me acompanhar, sabe? Ó, ele se perdeu, doido. Ô, King, vem cá. Ué, ele sumiu, doido. Não, é impressionante que tem vezes que ele desaparece, sabe? Tá, vem aqui, doido. Ó, vou te ajudar. Cadê ele, doido? Aí, ele veio. Ó, eu vou te ajudar. Tem uma lanterna exatamente aqui. Ó, ele vai pegar, quer ver? O King tá me ajudando a zerar a partida, sabe? Ô, vem aqui, doido. Ué, que bugado. Ó, pega essa lanterna que está aqui. Aí, ele pegou. Tá, vamos entregar aqui as lanternas. Tá vindo laranja, doido, sai fora. Tá, vou entregar aqui. Ô, vem aqui, doido. Aí, ele entregou também, beleza. Ó, eu tô aqui na última partida e, véi, pera, eu tive uma ideia. Eu vou subir aqui. Ah, que isso? Ele tá bugando aqui os blocos. Que isso, doido? Ó isso, cara. Ó... Véi, é muito engraçado brincar aqui com os clones do Brook Evan, sabe? Ó, eu vou ficar aqui, beleza. Ó, vem aqui. Não, doido, pera aí. Eu vou ficar aqui, ó. Daí ele vai ficar bugando aqui. Véi, tem muitos jeitos de bugar aqui no Rainbow Friends. Muitos bugs que dá pra fazer aqui, sabe? Ó, ele tá tentando vir e não consegue. Não, azul, não, cara. Ué, pera aí. Véi, é impressão minha ou meu clone acabou de atravessar a parede? Ele atravessou a parede, doido. Eu tenho certeza. Ele tá tentando vir aqui, mas ele não consegue, doido. Ele simplesmente não consegue vir aqui. Véi, ele tava dormindo na escada. Ó, pode pegar ele. O azul não consegue, beleza. Tá, vou tirar aqui os blocos, beleza. Ô, King, véi, é melhor você sair daqui, sabe? Ó, vim aqui. Ele perdeu, doido! E se você é novo no canal, se inscreve e deixa o like aí no vídeo. E se quiserem uma parte 2, comenta a parte 2. E agora, seleciona aí qual vídeo você vai estar vendo. E até mais!